Vais marcar um gol, força! Com sorte! Pode passar. Olha aqui quem chama! Bora para lá. Eu sei que eu posso. Olha, sabes qual é aquele jogador que não sei? Deve ser central. Eu não sei qual é. Não sei. Queria uma selfie com ele. É o Fonte que joga no seu tempo. Ah, o Rui Fonte. Eu sei. Obrigado. Ele tem 30 anos, é o capitão do Southampton. É capitão? Sim, acho que é capitão.